Que é péssimo. Calma, tem que comer mais humanos. Ó, tem mais humanos ali na frente. Dá pra gente comer mais. Dá nada. Humanos, pelo amor de Deus, eu chamo os caçadores, não. Deixa eu comer vocês. Por favor, ó. Delícia, delícia de humano. Vem aqui, mais, mais delícia de humano. Tem que comer só mais dois. Aqui, ó, só mais um. Agora vai embora. Valeu, caçadores. Chegaram atrasados. Já concluí aqui, mano. Valeu, falou, meus seis. Cara, se eu visse um bicho assim pulando na vida real, tudo de choque, entrar. Mano, eu ia ir embora da cidade, velho. Pegar as malas e ir embora da cidade. Vai que esse bicho cria perna e vá até minha casa assim com choque e pá, tá doido? Galera, é o seguinte: eu gastei 70 mil dessa coisinha amarela, que até agora eu não sei o nome, pra evoluir nosso tubarão. Mas eu deixei tudo no ultra. Tudo que eu tinha, daí eu adicionei isso aqui agora também, né? Mas tudo de elétrico eu deixei no ultra, moleque. Seria bacana ver isso daí também com o bagulho ósseo, né? Mas olha a diferença do nosso tubarão. Eu confesso que eu achei assustador, mano. Parece uma medusa, sei lá, mano. Ó, nova evolução, vai bater na bioelétrica, eu evolui muita coisa, mano. Gestão de gordura, evolui quase tudo que eu podia, moleque. E agora nós teremos uma guerra, não sei, aqui, ó. Tá dizendo Roger Central, uma lenda local, por suas muitas violações de pescas coloridas e chamativas. Vamos ouvir esse áudio. Esta traineira, operada por Roger Cantrell, quebrou recentemente o recorde estadual de número de delitos revogáveis à pesca comercial. Não.